foi a minha estreia na Maratona do Rio de Janeiro. Uma maratona que hoje é considerada a mais importante do país. Bom, o tênis ele tem que incomodar o menos possível, né? A gente tem que esquecer que a gente tá com algo no pé. Eu senti que ele tem esse diferencial realmente da leveza e do amortecimento e com uma aderência muito boa. O Rio ele é incomparável em termos de beleza. Não é por nada que é batizada como uma cidade maravilhosa. E a maratona, ela tem um percurso que é estonteante. A gente vai o tempo inteiro com o mar à direita, né? Sai lá da Praia do Pontal e chega no Aterro do Flamengo, olhando aquele marzão o tempo inteiro.